Fala massa, muito bom dia para você que está acompanhando a Galo TV ao vivo. Falamos aqui diretamente da sala de imprensa da cidade do Galo para dar início à entrevista coletiva com o meio-campista Matias Zaracho. Zaratio, bom dia. É, mesmo sem ritmo de jogo, né? sua primeira partida só no ano, você entrou ali, deu uma boa dinâmica para a equipe também, conseguiu alguns passos importantes. Como é que você se sentiu nesse primeiro jogo em 2023? Bueno, bom dia. Na é, verdade, me senti. muy bien me sentí feliz de, de voltar de nuevo eh, de poder ayudar a mis compañeros la verdad me sentí muy muy en la partida eh, poco cansado por el tema de no haber jugado por, por un tiempo más eh, estoy a disposición y estoy estoy trabajando 100% para bueno cuando me toque poder hacer y ayudar a a time. Claudio buen día É, da Rádio Tatiaia, eu queria que você falasse: foram 30 minutos mais ou menos nesse jogo, né? E a ideia, junto com a comissão técnica, é ir aumentando os seus minutos é, gradativamente. Ou seja, na quarta-feira, é, jogo decisivo de Libertadores. É, você acredita que já pode jogar pelo menos um tempo inteiro? Oh, ainda não está definido, viu? É, eu estou trabalhando, como falei, 100%. É, de fazer as coisas bem. É, ainda foi meu primeiro jogo. É, acho que vai, vai ir me levando de a pouco, o treinador. E, como falei, eu estou preparado para. Se quarta-feira tem que jogar, vou estar preparado para jogar. Oi, Zarate. É, bom dia. Aqui é o Marcos Botelho da Rádio Transamérica. É, a gente já tá percebendo que o Cudê gosta muito de jogadores de confiança, tanto é que muitos contratados para a temporada já trabalharam com ele em outros clubes. E você já teve uma experiência de trabalho com ele na Argentina, queria saber dessa sua a sua relação com o Cudê e se o trato de já ter trabalhado com ele pode o que pode melhorar no seu rendimento no Atlético para a temporada 2023. O O eu já trabalhei no No, Rasi, la verdad me fue muy bien, eh, me sentí muy confiante. Alá eh, fue un entrenador donde marcó muchas cosas para mí me ayudó mucho en mi, en mi carrera. Eh, yo acho que, que aquí va a ser eh, algo muy bueno: que va, va a me ayudar y va a me potenciar más. Eh, él me brinda siempre toda su confianza y yo espero bueno, eh, rendírsela dentro del campo. Oi, Zaratio, muito bom dia para você. Giovana Pides, do Jornal Tempo e da Rádio Super. Do último ano para esse, o Atlético acabou diminuindo muito o número de estrangeiros no elenco. E aí, as duas últimas contratações foram estrangeiros. Quero saber de você o que, que muda isso, ter mais ou menos estrangeiros na equipe, pensando até na Libertadores, né? que é esse torneio continental que a maioria das pessoas envolvidas falam espanhol. Qual que é a importância de ter mais estrangeiros? Oh, para mí es muy bueno tener más compañeros para poder hablar eh, mi idioma. Me, me creo que, que cualquier tipo de jugador que llega al club trata de dar siempre o 100%, de tratar de, de incluir en el grupo rápidamente. Eh, o o jugadores que llegaron ahora eh, están se adaptando, están llegando hace poco, y más creo que, que les van a, van a ayudar y van a dar mucho a equipo. Ô Zarate, bom dia, Igor, da Rede 98. É, eu queria que você falasse a respeito do que você percebeu da sua análise da partida de quarta-feira passada contra o cara bobo, assistindo pela televisão, vendo as dificuldades do time, quais foram essas dificuldades, e o que pode ser feito diferente aqui no Mineirão para que o Atlético saia com o resultado e a classificação. É, eu, vi, eu vi que o, o gramado não estava bem, ver, mas. Eso no es excusa, ¿no? Eh, a el primer tiempo no fue bien, mas en segundo tiempo levantó, fue en la frente, buscó, mas no dio resultado. Mas acho que aquí va a ser diferente, ¿no? Con otra torcida, eh, tirando para el para lado de nosotros, y bueno, a gente tirando todo, va a va poder ayudar a, a poder seguir en la fase. Bom dia, Juliano Pato, da rádio 93FM, do programa 93FM Sports. Zaratio, gostaria de saber se o próximo jogo da quarta-feira pela Libertadores é o jogo mais importante da temporada para vocês, jogadores, e mais. Em 2023, quais são as expectativas do Zaratio? Pensa em fazer uma grande temporada e, por que não, na seleção argentina também? Muito obrigado. Oh, sempre o partido que tem por frente é o mais importante de nós. Eh, siempre hacer las cosas bien, lo que el técnico pida. Cuarta-feira eh, eh, será Carabobo, Bobo, eh, sábado será Demócrata, pero el próximo partido que hay en Chité siempre lo va a dar como, como una final. Eh, la verdad, eh, nunca desisto de mi sueño de poder jugar en la selección, de, de poder incluirme en el grupo, más tengo que eh, hacer las cosas bien aquí, eh, hacer un buen trabajo, una buena temporada. Para que bueno, o diretor técnico possa me olhar e possa me, me ligar, né? Bom dia, Zaratio Silos do Portal Fala Galo. É, talvez você seja o jogador mais aguardado, tanto pela torcida quanto pela imprensa, por conta da sua do seu conhecimento sabe, do, do esquema de jogo de Kudê. É, Espera-se muito protagonismo do Zaratio este ano. Você está preparado para este protagonismo, Zaratio? Ou oh, sim, como falei recentemente, eu quero fazer uma grande. temporada de poder ayudar a, a mis compañeros, poder ayudar al club ayudar a mí mismo a crecer a, a seguir eh, siendo mejor aún jugador eh, pero como como falei antes, tengo que trabajar aquí, hacer o, o, o mejor con en cada entrenamiento para después en el juego eh, poder hacer diferencia o no, pero siempre trabajando siempre al 100% Bom dia, Zaratio. Gabriel Amorim da Rádio da Bola. Zarati, você comentou do campo do Mineirão que a gente viu no último jogo contra o América que não está em boas condições. Queria que você falasse um pouquinho, o time do Atlético que joga muito com a bola, o como isso pode atrapalhar o Atlético no desenvolvimento da partida da próxima quarta-feira. Não, não. É, a gente trabalha todos os dias, né, para ser protagonista, para criar situações. Eh, hoje passa um dia de treinamento onde a gente se vai preparar para, para quarta-feira para poder fazer as coisas boas. Eh, eu acho que, que ficando tranquilo e fazendo as coisas bem, a gente passaria adiante. Zaratio, é, Cláudio Rezende novamente. No primeiro jogo, a viagem do Atlético foi muito desgastante né, para a Venezuela. Você não esteve, mas seus colegas devem ter relatado. Agora vai acontecer ao contrário, né? O time adversário vai fazer uma viagem longa, vai sair hoje à tarde, vai chegar amanhã pela manhã. É, de qualquer forma, o um Atlético pode utilizar isso a seu favor nesse jogo, além da torcida, além de ter um gramado melhor. Um adversário que vai sofrer com esse desgaste? E sim, a gente tem que aproveitar essa, essa situação, né? É, é um, um, um viagem muito cansativo, onde me. Meus companheiros falaram muito do viagem. E, na verdade, como falei, tem que tem que aproveitar, eh, tem que buscar. Isso eh, a nosso favor, fazer eh, as coisas bem. Bueno, e, eh, aqui, em nosso gramado, com nossa torcida, eh, a gente tem que sair adiante. O Zaratio, Igor Assunção, mais uma vez. Eu queria que, que você falasse sobre. A, a, a quantidade de jogadores que o Atlético tem que ainda não estão no mesmo ritmo, né? Você ficou um bom tempo fora após a pré-temporada, o próprio Pavon também machucou e não teve oportunidades, o Maurício Lemes do Sarábia, vem de um tempo inativo, isso num conjunto todo pode atrapalhar de alguma forma ou aos poucos mesmo o Tchatch vai conseguindo incluir esses jogadores aí na equipe? Sim, há pouco eu acho que. Chacho va a incluir a los jugadores, y ellos se, se están preparando, más yo me preparé mucho para poder estar esos 30, 35 minutos que yo jugué, eh, más la eh, dinámica que, que pide Chacho es muy intensa, es muy fuerte, donde a gente tiene que preparar mucho bien o no, no entreno para después no juego estar al mismo ritmo de los demás jugadores. ¿no? É, eu preparei muito e, bueno, é, por isso agora estou à disposição de, de Chacho. Zaratxu, é, do Chacho de Racing, com o Chacho agora do Atlético, é, houve muita mudança no, no, no estilo de jogo, no padrão que é, ele está exigindo dos jogadores, ou é mais ou menos aquilo que você já conhecia mesmo? Não sei se é o mesmo que eu conhecia, mas agora ele, ele acabou de chegar, né? É, eu acho que Que le va a dar mucho eh, a grupo, va a dar mucho a institución. Eh, a gente trabaja para, para poder lo que él eh, quiere, lo que él quiere, eh, quiere dentro del campo. Y e, e bueno, como, como fale, a gente trabajando eh, a 100%, a gente puede hacer puede lo, lo que él pide. Zarate, o Gabriel Amorinho novamente. Zarate, o Tchatcho usa mais homens no meio-campo, ao contrário do Cuca que usava menos jogadores no meio-campo, e o Atlético se reforçou mais na posição de meio-campo, traz mais jogadores. Queria que você falasse um pouquinho, você voltando de lesão, essa disputa por vaga no meio-campo do Atlético. Oh, tem, tem, tem muito jogador em, em minha posição e, e no meio-campo, né, mas ninguém tem o, o posto assegurado, Todo tem que trabalhar para para que depois o treinador veja quem está melhor e colocar dentro do campo. Mais é, é, Cuca e, e Chacho são dois estilos diferentes, é, jogam de diferente maneira. Mas a gente tem que acostumar com o que pede Chacho agora. Zarat, é, a venda de ingressos começa hoje, né, para o jogo de quarta-feira. Eu queria que você falasse um pouco da importância da torcida de apoiar nesse jogo contra o Carabobo. Ou oh, como falei recente, a, a torcida é muito importante, que tem a nosso favor que esteja conosco que vá o, o quarta-feira e, e e que possa ocupar todo o ingresso para para, bueno, dar um um grande jogo conosco e poder reverter para eles. Valeu Zarate, obrigado a todos. Galo TV transmitindo Paixão.